Eu vou fazer para vocês uma demonstração de um alvinho bem legal que eu inventei. Tem gente que fala, ah, eu atiro em latinha, eu atiro em não sei o que, eu atiro em bolinha de gude, eu atiro em bolinha de tênis, eu atiro em bolinha de golfe. Já sugeri bolinha de golfe para os amigos, ninguém quis usar, eu vou acabar fazendo um vídeo com bolinha de golfe. Mas eu precisava criar um efeito com o vídeo que eu fiz aí, que já deve ter ido ao ar. Que foi o agente 005 e meio, Rio Billy, a serviço secreto, no serviço secreto de Sua Majestade. Então ele, no vídeo, tinha que eliminar um político safado aí no país vizinho, lá da Tangolândia. Mas ele, o filme é todo inspirado naquele filme Dia do Chacal. E o Chacal, quando é contratado então pelos revolucionários franceses que querem tomar o poder, querem matar Charles de Gaulle, contrata um chacal, e o chacal vai para a França, vai para Paris, vai para o interior primeiro. Então ele encomenda uma arma especial, baixo calibre, silenciosa, disfarçada, que ele pudesse passar com ela em qualquer revista sem perceberem que é uma arma. E ele, depois que recebe essa arma do armeiro dele, ele vai para o campo e vai treinar com a arma, vai ver como é que ela faz e regular a mira dela para ele poder então cometeu o assassinato contra o Charles de Gaulle. E eu, para fazer esse efeito que no filme eu intercalo vídeos do Chacal e vídeos do Rio Billy atirando, para fazer essa cena dele atirando, o Chacal treina lá no campo, bota uma melancia pendurada e atira nela para destruí-la. E eu falei, como é que o Rio Billy vai fazer para simular uma melancia? Eu não vou atirar uma melancia com uma arma de comprimido de 5,5. Embora o calibre que ele usasse no filme era 22 também. Mas era bala diferente, coisa e tal. Aí eu falei, ah, já sei. Pensei. Vocês sabem que o Rio Billy sempre é muito criativo. E pegou, então, pensou em bolinhas de ping-pong. Bolinhas de ping-pong chinesas. Comprei meia dúzia dessas bolinhas por R$5, olha que beleza. E eu falei, como é que eu vou fazer para dar esse efeito? Bolinha de ping-pong é um negócio legal porque ela é durinha, né? Ó, a quica, ela é durinha, bacana. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou usar a bolinha de ping-pong, tá aqui a bolinha de ping-pong. Eu vou precisar usar uma seringa hipodérmica com uma agulha. Aqui, uma agulha boa aqui na ponta, uma agulha grossa, tá vendo? Eu vou precisar de um vidrinho com um pouco d'água e vou precisar de extrato de tomate elefante.
Então, esses animais aqui, eu, aliás, gosto muito dessas latinhas aqui, que são ótimas para fazer. Essa aqui, infelizmente, não consigo dispensar. Eu pego o extrato de tomate, boto no copinho para diluir, ele é muito concentrado, faço ele virar um sanguinho, não gasta muito, né? Usou o extrato de tomate, aqui, ó, tchau, passe bem, bota ele de lado, e aí vem aqui e faz um sanguinho de água, de extrato de tomate, bem misturado aqui, um sanguinho de extrato de tomate com água. Pode ser ketchup também, eu para fazer o filme lá, eu estava viajando, eu peguei uma, parei nos restaurantes, esses lanchonetes de estrada, e eles têm aqueles sachezinhos de maionese, mostarda, menta e ketchup. Aí eu fui a mão logo nos 10 ketchup daqueles de sachezinho e usei o ketchup. Aqui eu estou fazendo para vocês, que é mais barato e todo mundo tem em casa, extrato de tomate, certo? Então o extrato de tomate está aqui, ok. Como diz o presidente, ok, estou pegando a mania do Bolsonaro aí. Aí você vem aqui, enche a ampolinha, aqui está sugando, tá vendo? Então vou fazer um furinho aqui em cima. Ó, furou a bolinha, entrou, e aí eu já injeto essa mistura sanguinolenta aqui dentro. Puxa, sempre faz um espirro. Ó, vem aqui de novo. Enche mais um pouco. Vem na bolinha. Procura o furinho, tá aqui o furinho. Injeta de novo. Tá. De novo, já tá metade, tá vendo? Mais uma vez. Um buraquinho, fechou. Espetou. Gosto de fazer, não gosto de fazer muito líquido não. Primeiro para não ter o perigo de escapar pelo buraquinho. Segundo porque o efeito fica mais bonito. Vocês vão ver no vídeo agora que eu vou mostrar para vocês algumas explosõezinhas que eu fiz. Acho que mais uma quase cheia, tá vendo? Acho que agora vai ser suficiente. Um pouquinho. E reparem que o nível está subindo, está subindo, está subindo. Quase cheio, né? Ok. Opa! Bolinha cheia e o bicho fez cagada aqui. Na regra vem marcar, certo? Então tá aqui. Para pegar. Vou colocar aqui. Perfeito. Foi em cima de uma tampinha. Tá aqui. Bolinha bem cheinha, até a boca, pesadinha. Isso vai ficar lá longe, uma boa distância para você fazer um belo disparo. Olha só, uma polegada isso aqui. É um alvinho pequeno, bacana e dá um efeito muito legal. Vamos ver agora no vídeo que eu vou colocar para vocês aí a continuação.
Ah,